Carro. Mais um, mais um. Tá da merda. Olha, anda aí, anda aí. Fica a ver, não te escondas, fica a ver. Hã? O carro está ligado ainda? Estão a vir para aqui? E agora? E yeah, os azulinhos também viajam por aí, né? Claro, é igual. Tem um de cada ali. Ou ande lá ao fundo? Aqui, olha, eu faço num, tu fazes noutro? Aham. Olha, eu faço um lado, faz outro. Não, bro, pegámos um para cada, qual é que és? Escolhe, mano, é igual. Só vamos ter que rezar que eles passem. Não dá para adivinhar, bro, nem vou tentar adivinhar. Eu posso fazer no verde, I guess. Yeah, este é o da Unir, este sem dúvida vai andar, bro. É os da Unir que eu queria, esses é que são bons, mas dá-lhe, mano. Ou vê se cabemos os dois. Vou mijar. Mano, mas aqui nós não podemos ser muito cara poda da lanterna. Está a passar bué carros, são 3 da manhã. Eles ao chegarem ali, eles têm que olhar para a direita, mano, para ver se vem um carro daqui. Tá-se? É? É? E avisa. Avisas-me que vem carro? Yeah, se vier, avisa-me. Como é que está isso? Qual parte em que estás? Pronto, tens um Lego? Não, New York só.
consegues emprestar? Claro, mano, anda aí. Vai aí à minha mochila. É, um dos sacos vai ter uma ceninha de plástico, já sabes. Peraí que vem um carro. Eu sei. Ih, o meu está todo acabado, bro. Pega, mano. Brinca. Carro. Dá-lhe. Carro. Mais um, mais um. Tá da merda. Olha, anda aí, anda aí. Fica a vir, não te escondas, fica a vir. O carro está ligado ainda? Estão a vir para aqui? E agora? Mas é aquele carro que está ali parado ainda? Não, não, é melhor entrar aqui já. Carro? Yeah. Achas que ele nos viu a vir para aqui? Não, é outro carro. É outro carro, então só te agachas, só te agachas. Aí, não quero ver, não quero spoiler. Carro. Podes. Carro, daí? Hã? Sim.
Bro, a gente cagou-se todo quando viu aquele carro, bro. Agora pensa. Carro? Carro. Dali. Eu estou a ouvi-lo. Foda-se, bro. Outro, outro, outro. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Aqui o principal deles vêm para cá, estás a ver? Está aqui como eu. Outro. Veja, não. Vai dar rápido, puta que pariu. Dá-lhe.
carro. Dá-lhe. Mano, fucking killed it, bro. Crazy. I'm livid of the homie. Ele estrelou mesmo pesado. Ele estrelou mesmo pesadão. Olha,